thank mm -hmm. you Vai receber a doutora Carolina Maroni, ela que é farmacêutica e que também trabalha é, acompanhando algumas associações. Eu quero dar as boas-vindas à doutora Carol. Ela vai falar sobre dosagem e titulação, é um tema muito importante, acho que principalmente para os médicos e para os profissionais de saúde, mas para os pacientes também é de suma importância para a gente entender. Aquilo que a gente está é, tomando ou que os nossos familiares estão tomando. É, e inclusive, como o um tratamento com a cannabis é uma medicina personalizada, para que a gente possa ajudar os profissionais de saúde a fazer esses ajustes de dose. É, então, é uma aula muito interessante, muito legal para quem quer entrar nesse ramo. É, ou para quem já é, uma, uma espécie de, de reciclagem aí. Carol, muito fera. Espero que vocês gostem da aula e a gente se vê na próxima terça-feira. Boa tarde, boa noite. Muito obrigada pela presença de todos nessa aula. E hoje eu vou apresentar uma palestra que se, fala, que se trata da saúde integrativa. Prescrição, dosagem e titulação. Meu nome é Doutora Caroline Marrone Cremonês, eu sou farmacêutica, tenho mestrado e doutorado dentro da área de toxicologia e hoje eu concentro o meu trabalho dentro da consultoria técnico-científica, como docente, como pesquisadora da área da cannabis. Bom, sobre entender como que é feita a prescrição, como que é feito o manejo de dose, a escolha da dose, da forma farmacêutica, a gente precisa relembrar alguns pontos, né, da morfologia da planta. E que a planta ela é composta de sementes, folhas, flores, caule, raízes e que todas essas partes, elas podem sim ser utilizadas de forma é, a atuar em benefício da saúde do ser humano, né, ou dos animais. Entendendo os extratos que cada planta, cada parte da planta produz, né, a gente vai chegar, né, numa forma farmacêutica ou numa, num, num tipo de extrato que seja... A escolha para o seu paciente é muito importante entender que os princípios ativos da planta eles se concentram eles se concentram nas flores, mas ele não está somente ali. Existem preparações como chás e extratos das folhas que também possuem substâncias benéficas para a saúde. Então, além dos fitocanabinoides, que são as moléculas ativas que a gente mais dá atenção ultimamente dentro da terapia canábica, existe um repertório muito grande de terpenos, flavonoides, que também podem ser utilizados, né, pelo médico e o seu paciente, pelo prescritor e seu paciente, né? Hoje os prescritores, eles não se restringem apenas aos médicos. Então é, o que a gente tem conhecimento hoje que além dos 120, 150 fitocannabinoides que a gente tem descoberto né tem evidenciado através das pesquisas científicas, nós temos mais um, uma centena né de outras moléculas que vão também atuar em conjunto nessa terapia né? é, Hoje existem as apresentações, de óleo de cânhamo, né, e do óleo de maconha. Uh, o óleo de cânhamo, é, ele, ele vem da indústria internacional, que é onde existe a regulamentação, e lá a regulamentação ela me diz que os, os remédios, as preparações à base de cannabis, elas devem conter menos de 0,2% de THC, né. E o que a gente tem hoje de evidência científica é que esse THC que a regulamentação proíbe lá no exterior, na verdade, ele é extremamente benéfico para a nossa saúde. Né? Então, hoje a gente tem disponível no mercado as preparações nacionais, né? Que, são, que, que contém esse repertório completo de, de moléculas e que atuam em conjunto com o THC, que é excluído no mercado internacional dessa, dessas preparações. Entender esses compostos da cannabis e como que a planta funciona, ela é uma parte fundamental quando a gente vai tratar da escolha do remédio. né Então... Vocês me desculpem se eu for repetitiva, acredito que vocês já viram as aulas de sistema endocannabinoide, mecanismo de ação da planta, aplicação clínica, mas nós vamos chover um pouquinho no molhado e vamos relembrar né que, além desse repertório de fitocannabinoides, a gente tem um repertório de mais de 200 moléculas de terpenos, e os terpenos são os óleos essenciais é o que dá o aroma para a planta. Mas ele não dá só o aroma. Ele faz parte de um repertório farmacológico que vai tratar o seu paciente, né? E além desses terpenos, nós temos inúmeros flavonoides que são moléculas com alto poder anti-inflamatório, antioxidante, né? Então, todas essas moléculas juntas, quando Estando num preparado à base de cannabis, elas se amplificam num efeito que a gente chama de efeito entourage, né? ou efeito comitiva. Então, a, o fato da planta conter esses inúmeros, é, essas inúmeras moléculas, né? que conferem cheiro, sabor, cor, né? toda aquela ca característica que a gente observa durante o cultivo da planta, <coughs> elas não dão só características, elas dão amplitude de efeitos. E eu vou mostrar um pouquinho para vocês sobre isso. Nós temos né, no nosso organismo um sistema que chama-se sistema endocannabinoide. Então, o nosso sistema endocannabinoide, ele produz moléculas análogas, ou extremamente parecidas que é, possuem a mesma ação desempenhada pelos fitocannabinoides. mas a gente produz, né? Todos os vertebrados produzem os animais vertebrados e aí eu incluo toda a classe de mamíferos, né? É, é, enfim, é uma, uma um, um número muito grande de seres vivos que possuem um sistema endocannabinoide. E, em contrapartida, todos esses organismos, eles também respondem às preparações à base de cannabis. Por quê? Eu produzo uma molécula que vai se ligar dentro de um sistema que é meu, é único meu. E eu também ofereço as ferramentas né, terapêuticas que a cannabis me oferece. Então, a amplitude de efeitos da cannabis, ela começa com a gente mesmo, com a nossa produção interna de endocannabinoides, que são essas substâncias que vão interagir dentro do sistema endocannabinoide. Quando a gente vai estudar mais a fundo ainda a planta, a gente percebe que cada um desses óleos essenciais, esses terpenos, eles produzem também. Efeitos farmacológicos, né? A gente tem a aromaterapia aí para evidenciar todos os benefícios dos terpenos isolados, né? Então, nesse repertório farmacológico que a gente tem na cannabis, a gente vai encontrar os óleos essenciais, cada um com a sua atividade farmacológica, que vai se somar àquele efeito dos fitocannabinoides com os endocarambinoides e os terpenos. Os terpenos eles são os óleos essenciais encontrados nos vegetais. Né? A gente pode senti-los muito bem nos temperos. Né? Você pega uh, uma lavanda, um, uma pimenta ou mesmo orégano, rico em beta-cariofileno, que possui ação anti-inflamatória, e ação antioxidante, né? Existem é, terpenos que melhoram a imunidade, como o terpinoleno, o pineno, ele ajuda a dar foco, melhora a memória, né? É, nos dá uma sensação de alerta, né? O muleno, ele também. Participa da melhora da nossa saúde imunológica, né? Linalol encontrado na lavanda, ele é calmante, diminui o estresse, é, tem atividade anti-inflamatória também. Então, quando a gente vai pensar no repertório farmacológico que as preparações à base de cannabis têm, né, a gente deve considerar também os efeitos. Desses, uh, desses terpenos, né? Eles estão sendo bastante estudados para facilitar justamente o manejo da dose durante a terapia canábica, porque eles ajudam no efeito da, da cannabis. E eles podem ser utilizados de forma isolada e em conjunto à terapia canabinoide. Então, quando a gente volta a falar do repertório farmacológico, né? A gente fala de uma sinergia química entre os componentes da cannabis que se favorecem, né? Eles se amplificam dentro de uma de uma, de uma resposta do seu organismo. Por quê? o nosso corpo ele está repleto de receptores. Que interagem no sistema endocannabinoide, não são só receptores canabinoides, né? Então, cada uma dessas moléculas vai agir de um. provocando uma resposta do organismo em todos esses receptores, né? E esses receptores, eles não estão localizados muito especificamente numa área, eles têm uma complexidade maior em certas. Regiões do nosso corpo em certos sistemas, né, orgânicos nossos, mas ele está distribuído em todas as nossas células, em todos os nossos tecidos, né. Então todo o nosso corpo responde ao estímulo das preparações à base de cannabis. Tem um, um pesquisador que é chamado de Etan Russo, né, que ele estudou bastante essa questão da sinergia química da, das moléculas ativas na planta, né e ele evidenciou que esses terpenos, esses óleos essenciais, eles além de ter o potencial de reduzir efeitos adversos provocados por outras moléculas dentro da preparação, como o THC, eles também diminuem os efeitos adversos e amplificam os efeitos positivos dessa molécula de THC, né? E dentro dos estudos dele, ele percebeu que o merceno né, usado em conjunto com as preparações à base de cannabis, ele melhorava o sono de pacientes com dor crônica, né, e que o limoleno, ele, ele aliviava sintomas de ansiedade também. Então, ficou-se estabelecido, né, é, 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 descoberto, né, por, por, descoberto e estudado, né, por esses pesquisadores, que os os terpenos eles possuem papel fundamental no efeito comitiva, que é observado no efeito da cannabis, no efeito farmacológico da cannabis. Então, se um preparado à base de um fitocannabinoide isolado é utilizado, ele não possui a amplitude de efeito como se a preparação tivesse feito de forma integral. Com todo o repertório farmacológico da planta. Então, o, a molécula isolada, ela tem, sim, uma atividade farmacológica, ela não vai deixar de ter, tá? Mas ela vai perder em termos de potência, né? em termos de efetividade até onde essa molécula pode te ajudar. Então, é, ele percebeu que ajustar a dose utilizando esses terpenos, é uma forma eficaz de se é, adequar às necessidades individuais dos pacientes. E dentro da terapia canábica a gente realmente vê isso, cada indivíduo é único, né? É, a gente começa com uma dose mínima, mas cada paciente vai chegar numa dose ótima para a patologia dele, né? É diferente de você tomar 500 miligramas de dipirona e saber que a sua dor vai embora, né? Ah, ah, não existe uma dose, não existe um protocolo que fale 10 miligramas é a dose correta para o seu paciente. Porque não é. Pode ser 2, pode ser 20, pode ser 8. E você que vai chegar nessa dosagem, você vai chegar nessa dosagem fazendo um manejo fino desse sistema que está sendo estimulado pela cannabis. Então, aqui só para ilustrar, o efeito entourage, ou efeito comitiva, né, desempenhado pelas preparações à base de cannabis, elas são a interação entre todas essas moléculas ativas. Né? Entre mais de 200 terpenos, os óleos aromáticos, mais de 120 fitocarambinoides e um repertório incontável de flavonoides. Então, todos eles juntos, no seu organismo, ele vai desempenhar um papel com uma menor dose, né? com um manejo fino mais fácil de ser lidado. Então, para entender o nosso sistema endocannabinoide, nós produzimos essas substâncias que são produzidas sob demanda. Existe um sistema enzimático de produção e de degradação dessas moléculas, dessas substâncias endógenas, que a gente pode chamar, sim, de neurotransmissores. Eles são neurotransmissores, eles fazem toda a comunicação célula a célula. E eles funcionam em forma de feedback. Eles primeiro precisam receber o estímulo do seu organismo para entender que ele precisa produzir o endocannabinoide e regular uma função. E nós temos receptores espalhados por todo o nosso corpo e no nosso sistema nervoso central. O que, que o sistema endocannabinoide ele regula? Né? A grande verdade é que o sistema endocannabinoide ele é uma vasta rede de sinais de comunicação dentro do nosso corpo. E esses receptores eles estão espalhados no corpo inteiro. Os receptores canabinoides superam em muito. O número de receptores no nosso corpo. E eles regulam todas as funções orgânicas. Eles são um, uma equipe sentinela que auxilia o nosso corpo a se reparar e se manter em equilíbrio. Então, ele é um guarda de trânsito que vê que quando um sinal está muito acelerado. Ele vai lá e fala assim, pô, diminui aí a sua velocidade, né? E para isso, para ele diminuir a velocidade desse estímulo, ele produz moléculas que vão regular aquela via de sinalização. Então, ele é um sistema de regulação, equilíbrio e reparo, né? Que produz os seus, as suas próprias moléculas para fazer isso. Mas que em casos de enfermidades, enfermidades adquiridas, lesões, manifestação de doenças genéticas, esse sistema ele fica desregulado, né? Então, para estimular esses receptores, nós mesmos produzimos essas moléculas, né, para se autorregular. Só que quando a gente perde essa capacidade de autorregulação, essa capacidade de reparo, né? a gente passa a manifestar os sintomas da patologia. Né? Esses endocannabinoides, como eu já expliquei para vocês, eles possuem estrutura molecular muito semelhante às, às moléculas produzidas pela planta da maconha. Né? Nós estamos tratando da maconha, mas os fitocannabinoides, eles são produzidos por diversas Diversas plantas na natureza. E elas estão sendo descobertas dia após dia, ano após ano. Né? Então, todos nós produzimos essas moléculas, não são só as plantas. Né? E essa planta, ela é tão ancestral, e esse conhecimento é tão antigo, que ela é utilizada existem evidências de utilização da, da maconha. Há mais de 10 mil anos pelo homem. Né? Os historiadores, antropólogos, o pessoal que estuda a história da cannabis, onde ela surgiu, para que ela era utilizada, nos explica, nos traz um conhecimento de que ela era utilizada como alimento, medicamento, como vestimenta, né? como parte da rotina do ser humano há mais de 10 mil anos. Né? existem escavações que mostram essas evidências, né? dentro de sarcófagos, dentro de potes, para ser utilizado semente como alimento, né? Então, o homem, ele vem utilizando esse repertório né, da planta, que não é só um repertório farmacológico, né? Ela tem uma ação muito ampla dentro da evolução do ser humano, há muitos anos, né? E, ao longo desses 10 mil anos, ela foi sendo melhorada geneticamente de forma natural, né? Então, as cruzas, os, a, a seleção genética natural hoje nos traz plantas, né? Que realmente sanam demandas do ser humano de forma muito eficaz. Né? Justamente por causa dessa seleção genética feita ao longo de séculos. Né? Então, aqui a gente tem a, apresentado a distribuição do sistema endocannabinoide, mas é uma distribuição didática. Né? Todo o nosso corpo possui, todas as nossas células possuem esses receptores, produzem esses endocannabinoides e vão atuar. Né? mas nós temos regiões do corpo que possuem concentrações maiores desses receptores, né? Então, a gente tem aqui o receptor canabinoide 1, receptor canabinoide 2, né? Onde a gente consegue ver uma concentração maior do receptor canabinoide 1 envolvido na atividade motora, envolvido no. Pensa, é, no... Na, na fisiologia do pensamento, na coordenação motora, na regulação do apetite, né? Na regulação das memórias de curto prazo. É, o receptor canabinoide 1, ele também está envolvido nas vias de sinalização da percepção da dor e nas células imunológicas, né? Então... É, o receptor canabinoide 1, ele está envolvido em inúmeras funções em grandes concentrações. O receptor canabinoide U2, ele já está envolvido, né? Em, é, ele possui maior concentração nos nossos órgãos, como intestinos, rins, pâncreas, tecido adiposo, tecido esquelético, nos ossos, nos olhos, nos tumores no nosso sistema reprodutor, nas nossas células imunológicas, em todo o trato respiratório, na nossa epiderme, nossa pele, também é localizado em grande abundância no nosso sistema nervoso central, assim como o, o, o receptor canabinoide 1, e também está presente no sistema cardiovascular e no fígado, no fígado, né? Então a gente pode ver que esse sistema ele não é único. Ele não está concentrado, ele está muito bem distribuído. O que corrobora com a sua função, que é um sistema de equilíbrio e reparação, né? Então, através desse feedback imediato que esses receptores eles sentem nas células, eles conseguem aumentar ou diminuir uma um sistema orgânico, uma, um sistema fisiológico que precisa ser ajustado, né? Então vamos pensar em uma patologia onde você tem múltiplos um, múltiplos disparos elétricos provocados pelo neurônio e esses disparos elétricos eles não estão de acordo com a atividade, né? Então você tem uma hiperatividade ali, uma frequência muito maior de disparos elétricos para fazer uma comunicação entre um neurônio e outro. E esse excesso, né? Ele pode sim provocar um dano neurológico, ele pode provocar um dano nesse neurônio que seguinte, que vai receber esse estímulo, né? Então o neurônio que recebe esse hiperestímulo, ele sente que não está no seu basal, né? Não está no dentro da, da fisiologia normal, né? Não gosto de falar essa palavra normal, porque cada um tem o seu, mas ele não tá de acordo com a fisiologia do teu corpo. Então essas, esse neurônio ele sente esse hiperestímulo e ele produz uma resposta. Esse chama-se o feedback que o sistema endocannabinoide dá. Esse feedback, então, vai dizer para a célula anterior, que está disparando irregularmente, para ela diminuir a sua atividade. Então, o sistema endocannabinoide, ele funciona de uma forma atípica à neurotransmissão clássica. né? Então, a neurotransmissão clássica, o, o impulso nervoso ele chega no neurônio pré-sináptico e ele é transferido para o neurônio pós-sináptico. Quando isso acontece dentro da via endocannabinoide, o neurônio pós-sináptico vai sentir esse estímulo, e esse estímulo, estando desregulado ou para mais ou para menos, né, porque pode acontecer também, você tem ter menos estímulo e também causar uma desregulação no seu sistema, a partir dessa percepção, ele produz uma resposta de reparação. Quando nós perdemos essa capacidade de resposta, de reparo, a gente precisa da ajuda da ferramenta terapêutica das preparações canábicas. Né? Então, essa célula que está recebendo esse estímulo em excesso, ela vai aumentar a sua atividade para produzir endocannabinoides. E aqui nós temos a representação de duas moléculas endocannabinoides que são as mais estudadas, né? que é a anandamida e o aracdonilglicerol, dois aracdonilglicerol, que são os neurotransmissores endocannabinoides, são moléculas de comunicação e que vão regular o teu sistema. Então essa célula que recebeu esse hiperestímulo vai produzir os endocannabinoides e os endocannabinoides vão voltar nesse neurônio Pré-sináptico que disparou esse hiperestímulo e vai diminuir a sua atividade, tá? Então, o sistema endocannabinoide, ele funciona desta forma, a partir de feedback. Então, entendendo essa. É, é, como que é feita essa sintonia do nosso organismo, do nosso sistema endocannabinoide? isso nos prepara para entender como que o remédio vai funcionar. Hoje nós, nós temos inúmeras universidades, instituições de ensino, que fazem e publicam pesquisas né, com, com a cannabis diariamente, e o crescimento dessas pesquisas é impressionante. Né? Um ano atrás eu dei uma aula parecida e há um ano atrás eu tinha 29 mil artigos publicados dentro da principal base de dados de artigos científicos, que é o PUBMED. Para essa aula eu já tenho 32.250. Artigos publicados dentro da área da cannabis. Então, um, um crescimento é vertiginoso. As publicações são diárias e cada dia descobre-se mais coisas a respeito da terapia, mais coisas a respeito do funcionamento do sistema endocannabinoide. O sistema endocannabinoide ele foi descoberto no final da década de 90, né? E desde então, estamos estudando esse sistema para melhor podermos adaptá-lo ou melhor podermos utilizá-lo como ferramenta do, na nossa terapia. E agora a gente vem para a parte prática. Como vamos prescrever essas preparações à base de cannabis? Como que a gente vai escolher a dose? Como que a gente vai escolher a titulação? Como que a gente vai chegar nesse remédio como que a gente vai chegar nessa dose né então quais considerações a gente precisa ter em mente para a gente antes de prescrever um preparado à base de cannabis primeiro a gente precisa se atentar à regulação vigente o que que permite nos é, o que, que hoje o nosso, a nossa regulamentação permite que a gente trabalhe? né? Então a, a RDC17 de 2015 da Anvisa ela prevê que todos os prescritores habilitados podem prescrever preparações à base de cannabis. Isso daí teve algumas mudanças, porque na 327 eles colocaram só para médicos, né? Mas. Até aí, muitos veterinários, dentistas, eles já conquistaram esse direito. É, os seus conselhos de classe também estão reconhecendo esse direito, assim como os médicos. E existem os profissionais cujos os conselhos de classe ainda não bateram um o martelo, mas que estão conseguindo via judicial. Está trabalhando e prescrevendo esses produtos à base de cannabis. E o que eles precisam se atentar é as, as exigências da Anvisa e da Vigilância Sanitária, certo? Além disso, a gente precisa, né, na hora de escolher qual preparação canábica que a gente vai oferecer para o nosso paciente, qual que é o estado de saúde do meu paciente? Ele consegue deglutir? Ele Qual o efeito adverso que a gente deve considerar na hora de, pre, de prescrever a dose, né? Quais os cuidados que a gente deve ter com a terapia canábica? Qual é a segurança, a toxicidade desses remédios, né? Porque isso isso é algo que tanto prescritores quanto pacientes buscam, né? Trata-se de um tema é, de, um, de, um, de uma terapia fantástica, extremamente segura, mas em decorrência da regulamentação vigente, é um tema disruptivo. A gente precisa falar de segurança, precisa falar de toxicidade e precisa entender né, qual que é a interação dele com a polifarmácia que a gente tem acesso hoje, né? Quando a gente considera o estado de saúde do paciente, eu vou Considerar qual a forma farmacêutica e a via de administração que eu vou escolher o meu preparado, porque hoje eu tenho inúmeras formas de preparação, e qual tipo de óleo eu também posso escolher, o tipo de preparação que eu vou administrar, vou prescrever para o meu paciente. Então, vamos nos atentar às regulamentações que temos hoje, né? Então, desde 2015, a cannabis, ela, a cannabis, o cannabidiol, na verdade, né? Ela foi incluída dentro da portaria 344, numa lista, né? Que é a lista C1, né? A lista C1, ela exige um tipo de receita. Certo? Temos que nos atentar a isso. E a portaria 344 também lista o THC, só que em outra lista, que requer um outro tipo de receita. né Então, para prescrições que contém THC, a Anvisa exige uma receita amarela de controle especial, que só médicos conseguem enviar, né? Já a portaria C1, ela é uma prescrição de controle especial, só que da cor branca, né? E existe um adendo dentro dessa portaria que nos diz que as preparações à base de canabidiol não devem ser aviadas com a receita branca de controle especial, que é típica da lista C1. Que, em especial, o canabidiol deve ser prescrito nesta receita de no, nessa notificação de receita B, tá? E que o THC ele deve estar prescrito nesta notificação de receita amarela, certo? Para que, que servem essas receitas? Principalmente para as preparações. Vendidas em drogarias que estão sujeitas ao controle da vigilância sanitária, da Anvisa, e para as preparações que são importadas. Existem, sim, preparações ricas em THC importadas, né? É, elas conseguem ser importadas para o Brasil sem problema, mas. A notificação de receita utilizada para prescrição do produto nacional de drogaria e o produto importado são exatamente essas duas receitas. A receita A para preparações com THC e a receita B para preparações com canabidiol. O que, que a gente encontra em drogaria e importado? É um repertório muito grande de produtos à base de cannabis que tem no exterior. Por quê? A regulamentação lá começou na década de 90. As pesquisas começaram na década de 90. O Brasil tá um pouquinho mais atrasado, né? Nós estamos aqui em 2020, estamos começando a falar de regulamentação, né? E existe um terceiro setor, que são o setor das associações e o setor das associações produz aquele remédio que contém todos os componentes da planta integral, inclusive teores mais elevados de THC. Hoje a gente sabe que os remédios isentos de THC eles são sim muito bons, mas que os remédios que também possuem THC eles possuem um efeito, um repertório farmacológico igualmente excelente. E que tem um efeito né, na saúde do paciente muito impactante. Então, o THC foi uma molécula que foi demonizada né, como causadora de alucinação, queima-neurônio, enfim, toda uma publicidade enganosa né, que fez parte né, do cenário da guerra às drogas. Né? mas esse é um tema para uma aula única e que acredito que vocês já devam ter tido um terceiro setor Sim. ele existe né para sanar alguns ah, obstáculos né que a atual regulamentação ela nos impõe né? a falta de regulamentação é um problema hoje não existe um cultivo nacional mesmo as preparações à base de cannabis que são produzidas aqui no Brasil né Por causa da regulamentação que nós temos elas essas indústrias elas são obrigadas a importar esse extrato e elas são obrigadas a importar esse extrato com baixo teor de THC né? Então, a preparação canábica que a gente tem hoje disponível né, em farmácias, drogarias, elas não possuem uma molécula importantíssima para a terapia canábica, que é a molécula de THC, aquela que está na lista A, que tem a prescrição amarela, sabe? Então, como a gente não tem acesso a essa molécula, e como os preços são exorbitantes, proibitivos para a maioria da nossa população, um terceiro setor se une, né, que é o terceiro setor das associações sem fins lucrativos, né, para produzir esses remédios a baixo custo e com um repertório farmacológico completo. Né? Então, hoje, as associações são responsáveis por produzir esse produto. Né? A base de cannabis, que é um cultivo nacional, é um cultivo muito mais em conta e que produz um remédio de altíssima qualidade e também com baixo custo, né? dando oportunidade para a população em geral também fazer essa, fazer uso da terapia canábica. Né? Infelizmente, os produtos nacionais e os produtos importados que estão disponíveis no nosso mercado, eles possuem preços proibitivos, infelizmente, que a maioria da população não consegue arcar. Então as associações sem fins lucrativos, elas vêm para democratizar esse acesso, né, e produzir um remédio de baixo custo para os seus associados. Tá? As associações, elas não são farmácias, ou dispensários. A produção das associações é direcionada para o público associado dela. Hoje não existe regulamentação para esse terceiro setor, infelizmente, né? mas existem algumas, ah, algumas resoluções né? e boas práticas né? de produção, de. Ah, de dispensação, de fabricação desses remédios, que estão sendo utilizadas até para a gente escrever uma regulamentação dentro para essa, para esse terceiro setor. Então, hoje as associações, elas disponibilizam esses remédios, né, que é, apesar da falta de regulamentação, elas conseguem via judicial, né? Uh, o direito de produzir esses extratos e de distribuir para os seus associados. Né? E esses extratos são aqueles extratos completos: são os extratos que possuem THC, CBD e mais os 120 outros fitocannabinoides que existem na planta. A gente fala de THC e CBD porque são duas moléculas extremamente é, pesquisadas né? e com, com, com seu mecanismo de ação bastante elucidado. Né? Mas existem inúmeros fitocannabinoides, inúmeras outras moléculas que a gente estudou um pouquinho antes, que fazem parte desse repertório farmacológico. Então, esse remédio especificamente você vai encontrar na associação que você se associar ou procurar para fazer a sua terapia. nós precisamos considerar dentro de como prescrever, qual forma farmacêutica, qual tipo de óleo, qual tipo de produto, a gente vai considerar os efeitos adversos dessa planta, né? Principalmente o prescritor, ele precisa avaliar qual é o tipo de remédio que esse paciente está tomando e qual tipo de efeito colateral que ele pode vir a ter, tá? Vou falar que pode vir a ter porque a titulação dos remédios à base de cannabis, ela é muito lenta, né? Por quê? Ela funciona com um feedback. Você não precisa dar 500 miligramas de cannabis para a pessoa passar a dor dela. Você às vezes dá duas gotas e já melhora. Então, quando a gente começa a terapia, a, gr a grande maioria não vai apresentar efeitos colaterais, efeitos adversos significativos. Né? Mas o que, que pode aparecer? Sonolência. A sonolência ela tá sim vinculada à, à atividade da cannabis, né? Por quê? Ela vai começar a regular o seu sistema. Se ele é um sistema que está hiperestimulado, né? ela vai diminuir o estímulo desse sistema. Consequentemente, você pode vir a ter um pouquinho mais de sonolência. Isso também pode causar uma alteração do fluxo intestinal, pode apresentar um olho avermelhado, pode apresentar um aumento de temperatura na pele. Isso daí com doses mais altas, tá, pessoal? O que não é comum a gente fazer no início da terapia. O início da terapia começa-se com uma gota, duas gotas, uma borrifada. Um grãozinho de feijão, um grãozinho de arroz. Então, dependendo da preparação, você vai começar com muito pouquinho. Dá tempo do seu organismo sentir esse estímulo, produzir um feedback e começar a se autorregular sem que você tenha percepção de efeitos adversos. E quando tem, são efeitos adversos muito leves: sonolência, intestino, uma temperatura da pele um pouquinho mais quente. Ele regula né, a nossa termogênese. Então, pode aumentar um pouquinho a temperatura da pele. Normal, tá? E, além de ser previsível, além de ser efeitos leves, são efeitos que vão passar com a adaptação do organismo do paciente. Qual o cuidado que a gente tem que ter? Principalmente com a associação a fármacos, medicamentos com ação neuropsiquiátrica. Então, se a gente vai interagir com anticonvulsivante, com sedativos, barbitúricos, benzo-diazepínicos, cautela aí. Cautela porque a gente pode é, somar a sedação provocada, a gente pode potencializar a sedação provocada por esses remédios, né? A gente pode Uh, provocar, causar sonolência em, durante uma atividade laboral ou uma atividade operacional dessas pessoas, né? Então essa é a cautela, espaçar um pouco mais uh, quando toma a cannabis e quando toma os remédios neuropsiquiátricos, justamente para você não potencializar efeitos adversos de um com o outro, tá? Mas não é uma contraindicação. Não existe contraindicação para cannabis. Né? Qualquer idade, qualquer período, condição de vida, pode utilizar a cannabis. Né? Existem sim alguns grupos de pacientes onde a cautela é muito grande. Vamos pensar nas mulheres grávidas, elas podem também utilizar. A ciência me diz que sim, mas não existem grandes pesquisas com mulheres grávidas. A gente não vai dar um remédio que está sendo estudado, e aí eu estou falando da parte de produção de ciência, né? dentro da universidade, é, são, são difíceis os grupos que trabalham com pacientes grávidas. Por quê? existe um risco inerente de se trabalhar com uma mulher grávida de se produzir dados científicos com mulheres grávidas porque existe um risco de você estar tá administrando algo ou deixando de administrar algo para o bebê da sua paciente, né? Mas não é um impedimento, né? Existem relatos, né? Relatos de casos onde mulheres grávidas foram sim tratadas com preparados à base de cannabis tanto para elas quanto para os seus bebês, né? Eu vi um caso bastante interessante de um bebê que tinha um tumor durante a sua gestação, né? E que essa mulher ela usou preparados concentradíssimos à base de cannabis para tratar o bebê antes do nascimento, para ela e para o bebê, né? E que teve um excelente resultado, foi publicado em jornal e tudo mais. Então, sim. Qualquer idade, período ou condição de vida pode utilizar com bastante cautela, com bastante responsabilidade para os grupos de risco, tá? Então, isso é um dever do prescritor, levar em consideração todos esses pontos. E vou falar também, além do efeito adverso, né? Das contraindicações nós vamos falar da segurança da cannabis. Hoje não existe dados de mortes provocadas pela cannabis. E o que se calcula a partir de dados matemáticos, tá? É que um paciente, para ele ter uma overdose causada pela cannabis, a planta inteira, tá? Não estamos falando de componentes isolados Componentes isolados da cannabis, que é ainda mais difícil de, de, de se chegar num número, mas existem, tá? Também matemático, tá? Você precisa ingerir 680 quilogramas de planta em 15 minutos para ter uma overdose provocada pela cannabis, provocada pelos efeitos da cannabis. Então, quando a gente ver um número exorbitante desse, a única coisa como professora que eu consigo pensar é que essa pessoa ela vai morrer de indigestão antes de morrer pelo efeito, né, desse excesso de cannabis. Então, esse é o volume que você precisaria estar tá consumindo para você ter uma overdose de cannabis, né? O livro que eu utilizei de referência, é um livro do David Schamander, e é chamado Weed. Né? Você pode encontrar ele na internet, tem dados também no PubMed, que você pode encontrar dados de dose letal, né? mas, novamente, são dados experimentais, são dados com moléculas isoladas, e são dados né, que são utilizados... Uh, calculados em base da morte de animais porque não existe relato da morte de humanos causado por, por cannabis é diferente de outras drogas legais e ilegais que a gente tem né o álcool ele pode causar a morte não por causa dos acidentes de trânsito mas porque ele pode causar uma depressão respiratória pode levar o paciente a coma né? A morfina, barbitúricos, benzodiazepínicos, que são classes de, de, de medicamentos controlados também, né? são os tarja pretas, e essas medicações, elas sim, elas provocam depressão respiratória, coma e morte, convulsão. Então, existe sim um dano causado por essas essas moléculas coisa que não acontece quando se usa a planta, né? A planta, ela é extremamente segura. Quando que vamos ter um efeito tóxico? Com comestíveis, balinha de THC, cookie com THC, uh, bolo com muita maconha, brigadeironha, então, todas aquelas preparações comestíveis que o pessoal coloca muita planta para dar um barato, né? Eles podem causar sintomas de alto consumo de THC. E esses sintomas são sintomas ansiosos, são sintomas de taquicardia, arritmia cardíaca, náusea, pode causar vômito. Essa ansiedade em excesso, né? Ela se torna uma agitação, ela pode evoluir para uma paranoia, ela pode evoluir para uma alucinação de fato. Mas isso acontece quando há a ingestão intencional ou acidental desses preparados, tá? Mas isso acontece principalmente pela via oral dos comestíveis, tá? É, é difícil a gente chegar numa dose dessa forma com a titulação gota a gota que a gente faz com o remédio, tá? A não ser que seja um uso intencional e para causar dano, né? As vias de administração que a gente vai considerar, né? O seu paciente, ele pode fazer uma via sublingual com pastas e tinturas que hoje né, é a mais comum que a gente tem no mercado mas não única tá aplicação tópica por meio de pomadas balmes cremes géis existe hoje um desenvolvimento um, um, uma indústria sendo desenvolvida né para aplicação tópica pra, de, dessas preparações a ingestão, né? A ingestão de cápsulas, a ingestão de comestíveis, existem as gominhas de CBD, gominhas de THC, pirulito, bolo, chocolate. Então hoje existe também um repertório de alimentos infundidos com preparações canábicas. E por fim, a gente vai ter o uso inalado que também é um uso terapêutico, não é uma, um uso estritamente recreativo, né? Ou um uso adulto, ou um uso social. No nosso, no nosso repertório terapêutico, né? Ah, nessas preparações existe um tempo de início de efeito e uma duração desse efeito, tá? É, isso daqui é um cálculo aproximado é uma literatura aproximada mas eu tenho aqui uma curva de início dos efeitos e de duração desses efeitos Então os vaporizados eles atingem a corrente sanguínea em questão de segundos a minutos você já tem o pico de atividade farmacológica quando você usa um preparado vaporizado né? e aí usa-se a planta seca, usam-se extratos concentrados, né? Então, esse início de efeito, ele deve ser considerado para crises, né? Crises de dor, crises de pânico, o vaporizado, ele vai muito bem, né? Então, para você fazer um manejo de dose conjunto com um vaporizado, um, um oral, um sublingual, é bastante interessante, por causa do tempo de início de efeito. E a duração desse efeito, ela é curta, né? Ela tem o seu pico máximo, mas em 30, 40 minutos, você já está voltando à sua atividade basal, né? Os sublinguais, eles começam dentro de 20 minutos. Né? Existem dados anedóticos, vídeos na internet que mostra questão de preparados quando administrados durante uma crise de epilepsia, mesmo oral, ela começa a cessar a crise da, de epilepsia, crise convulsiva, em questão de segundos. né Então, eu coloco aqui que começa uma ação em termos de 20 minutos, mas ah, nosso tecido sublingual ele também entrega o remédio em que, na, via, na corrente sanguínea diretamente em questão de segundos, né? E os sublinguais, eles têm um tempo de duração já mais longo. Ele pode durar isso suas seis horas, oito horas, doze horas, dependendo da dose. A aplicação tópica demora um pouco mais para fazer efeito, apesar da gente ter bastante receptor... Né, é, na nossa pele, a, se a gente for pensar num efeito sistêmico, né, o uso tópico ele demora um pouco mais, mas ele consegue sim a chegar a uma atividade sistêmica. Ele consegue entregar esses princípios ativos na corrente sanguínea também. E o oral ele também demora de 20 minutos até duas horas, dependendo do trato digestório do cada, de cada paciente. Então, dependendo da condição de saúde do seu paciente, você vai ter que escolher dentro desse repertório qual a via farmacêutica, né? Qual a forma farmacêutica, qual a via de administração é mais apropriada para o teu paciente? Às vezes o teu paciente é acamado, às vezes o teu paciente tem gastrostomia, às vezes o seu paciente não vai conseguir fazer uma administração oral eficiente, né? Então, você vai para o sublingual, você vai para o uso tópico e você explora essas ferramentas e as formas farmacêuticas que a gente tem disponível. Os tipos de óleos, né? A gente tem os olhos isolados, que são aqueles que podem ser importados. Já o pó isolado, né, o, o princípio ativo isolado, seja o CBD, seja o THC ou outro fitocannabinoide. Você pode trazer ele também em forma de óleo, broad spectrum, que é um óleo isento de THC ou com um repertório muito menor de fitocannabinoides, que são os preparados à, ba à base de cânhamo, né, óleo de cânhamo, óleo de semente, e os full spectrum, que utilizam todas as partes da planta. E principalmente as, as partes da planta que são mais ricas em, em produto, né? em princípio ativo, que são as flores. Em natura, a gente também pode utilizar, e aí a gente vai usar as flores e os concentrados dessas flores. né? Então, pode fazer uma extração desses, desse, desses princípios ativos e administrar ele. No, na sua forma concentrada. E como que a gente escolhe essa dosagem e faz essa titulação? E aqui eu já parto para o final da nossa aula. Né? Depois da gente considerar todos aqueles fatores: via, tempo de efeito, tempo de duração, forma farmacêutica, tipo de óleo, condição do paciente, cuidados, efeito adverso, segurança. São muitos pontos para a gente considerar. Mas para todos, né? Eu digo, cada sistema endocannabinoide é único e cada paciente é único. Tem paciente que vai se resolver com duas gotas de remédio. Tem paciente que vai se resolver com dois ML de remédio. Mas é você, prescritor, que vai chegar nessa dose junto com o seu paciente. Gota a gota, dia após dia, semana após semana, até você chegar numa dose ótima para aquela patologia. Porque hoje não existe um protocolo, você precisa tomar 10 miligramas para tratar do Parkinson e 20 miligramas para tratar do Alzheimer. Isso não existe, tá? Então, cada paciente... Dentro das suas particularidades, suas condições de saúde, ele vai ter um sistema endocannabinoide que vai precisar ser modulado de forma personalizada. Então, independente da forma farmacêutica que você escolher para o seu paciente, você ainda assim vai precisar titular essa dose. E como que a gente começa, né? A gente escolhe a nossa. Repertório, né? A gente escolhe o nosso remédio que vai ser administrado, que vai ser prescrito, né? A gente avalia o repertório de concentrações, de tipos de óleo. Depois que a gente escolheu, a gente vai iniciar com a menor dose possível: uma gota, duas gotas, né? É gota a gota, que a gente vai titular essa dose dia após dia, ou a cada dois dias, ou a cada três dias. A gente vai e aumenta uma gota, duas gotas do remédio. Por quê? É um sistema de feedback. Você precisa dar um tempo para o seu organismo provocar uma resposta. Você está oferecendo para esse organismo ferramentas para ele trabalhar num sistema que ele possui, mas que ele não é autônomo, né? Ele não possui suficiente, então você vai lá e suplementa de fitocannabinoide um sistema seu. Esse sistema vai receber esses fitocannabinoides e vai provocar uma resposta para o organismo. Então essa titulação lenta, gota a gota, ela é necessária para a gente entender como que o organismo do nosso paciente... Vai responder a esse estímulo. E qual é a velocidade que eu devo aumentar essas gotas? Isso é muito particular, muito particular mesmo, e de cada paciente. Se você tem um paciente que está com a saúde extremamente debilitada, ou que está passando por crises gravíssimas de dor, você sim deve considerar uma velocidade de titulação um pouco mais rápida mas se o seu paciente apesar de todas as patologias que ele apresenta ele for um paciente que tem uma estabilidade né dentro do quadro clínico dele você pode aguardar dois dias três dias antes de subir a dose então essa velocidade de titulação é algo muito particular do prescritor do paciente que ele está recebendo então é uma avaliação do prescritor, como que ele vai chegar nessa titulação ótima, nessa dose própria para o seu paciente, certo? E assim eu encerro a nossa aula, eu deixo o meu contato, deixo o contato do, do nosso Instagram, deixo o contato de telefone e o meu e-mail qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato com a minha equipe, que a gente vai estar tá respondendo a todos via Instagram, via e-mail ou via WhatsApp. Eu agradeço a organização desse curso maravilhoso, a professora Eliana, a professora Gabi e toda a equipe, né, da Move Rican, da Unifesp, que fizeram esse convite, né, e que me deram essa oportunidade de estar aqui falando com vocês. Muito obrigada a todas e até a próxima.